Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. Fala galera, voltando agora aqui com vocês, e como vocês viram no vídeo, modelinho aqui da Nike, já vou mostrar aqui pra vocês o nome do modelo, e aqui está pessoal, na etiqueta aqui da caixa, é o Nike Zoom Bella 6, tá aqui o código de barras, eu costo 41, QR Code aqui também do tênis, modelinho aqui importado, feito na Índia, não é feito aqui do nosso Brasil. Aqui é a caixa aqui da Nike, caixa padrão aqui deles, ela veio certinha, não veio amassada. Vou tirar aqui o modelo para dar um visual para vocês aqui do tênis, e tá aqui galera a parte lateral aqui do modelo, a parte traseira aqui dele, vê o logotipo aqui da Nike também. Aqui é outro lateral aqui do modelinho, as laterais aqui são equivalentes, tá pessoal, não tem diferença entre elas, elas são iguais. A parte do bico do tênis, do cardaço e também aqui da língua do modelo, a parte da entressola, sistema de amortecimento aqui da Nike, tá específico. Aqui a sola, tá? Uma sola aqui muito boa. Tem borracha que tem a extensão inteira aqui da sola. E a borracha traz um grip muito bom aqui pro tênis. E também esse tênis aqui carrega gominhos aqui bem sobressaltados e bem desenhados. Isso, querendo ou não, ajuda aqui na questão de durabilidade e resistência aqui da sola, tanto aqui do tênis. A parte da entressola, como eu já falei aqui pra vocês, eu gostei aqui do amortecimento desse tênis aqui. Eu achei ele um pouco duro aqui na parte da frente, já que na parte de trás ele é bem confortável, gostei bastante. Amortece bastante aqui a pisada. É um tênis aqui
aqui bem confortável na parte traseira. Faltou aqui conforto na parte da frente, mas no contexto geral é um bom tênis com bom conforto, mas poderia ser um pouco melhor. Aqui a parte da boca do tênis, onde vai o pé, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E tá aqui, galera, a parte da palmilha aqui do tênis, tá? A palmilha aqui tem uma colinha bem inchada aqui na parte inferior. Tome cuidado na hora de tirar a palmilha para não rasgá-la, mas é uma colinha bem fácil de tirar. Nada aqui com cuidado, que ela saia facilmente. Vem aqui na parte superior, vem na cor vermelha, e na parte inferior vem na cor cinza. Vem o logotipo aqui da Nike estampado aqui na palmilha. Aqui a língua, com etiquetinha padrão aqui da Nike, com mais informações sobre o modelo e também o QR Code. E galera, esse foi o vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, extremamente objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida, galera, deixe nos comentários aqui embaixo, eu vou assim tentar responder a todos. Então galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau, pessoal.